Quando a gente escolhe fazer um espetáculo como esse espetáculo da terceira noite, da mistura de linguagens, a gente escolhe pensando em como é que eles vão se misturar. A questão da identidade para a gente é fundamental, porque se você não tiver a sua identidade, como você vai poder mesclar com o outro? Como você vai poder interagir, criar uma sinergia? Então eu trouxe um pouco de Pernambuco, um pouco de lado da minha terra, para misturar com todos os sotaques, todas as línguas, todos os cheiros e sabores que hoje estão por aqui. Desfilaram nesse palco bambu, cavalo marinho, orquestra, rabeca e dança, malabares e passinho. Por isso aqui ninguém mais vai sentir que está só. Se a gente fez a mistura, agora ficou melhor. Somos palha da mesma corda, batucadeiros do mesmo show. Somos orquestra do mesmo palco. Queremos arte no nosso prato, sopros dos mesmos passos, matérias das mesmas rimas. Somos DJs da mesma festa, personagens da mesma história. A seleção dos grupos é toda feita em cima da variedade de linguagens e também o que é que o Brasil tem e que a gente não conhece. E a gente está vendo que o Brasil tá saindo do anonimato, é tanta troca de experiência, é realmente esse projeto é uma grande teia para mostrar que o brasileiro tem mesmo uma alma muito cultural e é muito bom saber disso. O passinho com os batucadeiros, a gente mistura o que é totalmente improviso com o que é organizado e vamos ver o que, que sai daí. Eu acho muito legal essa proposta que a mostra tem, porque a gente pode misturar tudo mesmo e ver que uma arte completa a outra, a gente aprende com o outro, a gente ensina um pouquinho que a gente sabe. Vai ser muito interessante porque a gente vai interagir muito com o pessoal do Conexão, Felipe Camarão, e com o Núcleo de Artes Cênicas do Sebasti. Vai ser dança, vai ser a cultura lá do Rio Grande do Norte, vai ser uma mistura.
o que eles já sabem fazer, é o que eles ainda não conhecem. Ninguém que veio aqui veio pronto, veio com alguma coisa. E a gente buscou um caminho. Só que quando a gente busca um caminho, a gente encontra e descobre outras coisas.